Bom, hoje nós estamos aqui no Motel Green Park, reunindo um grupo de pessoas, formadores de opiniões e jornalistas. A gente quer apresentar um novo cardápio, que na verdade é o tradicional cardápio que o meu pai, José Décio Drummond, fez há 20 anos atrás. Então eu trouxe essa tradição de volta, são comidinhas deliciosas, as receitas são as mesmas que existiam antigamente. Nós também estamos lançando um novo serviço hoje, que é o Disque Amizade. Então, é um produto interno, gratuito, onde as pessoas na suíte, se tiverem vontade, ligam 145 e caem numa linha cruzada com todo o motel. Cada suíte está decorada com um pacote, tem despedida de solteiro, tem o chá de lingerie, que é a despedida de solteiro da mulher, né? Além disso, nós estamos hoje apresentando um projeto arquitetônico. Eu quero ressaltar que o Green Park tem três blocos, são três prédios. Então, o bloco número 1 e o número 2 vai continuar o tradicional Green Park, com o mesmo sigilo absoluto, a mesma descrição de atendimento dos hóspedes que frequentam a gente há mais de 30 anos. E o bloco 3, a gente provisoriamente está chamando de Green Park Balada, e a gente vai, que é esse clima que a gente criou hoje. E em dezembro, quando a gente vai inaugurar esse projeto arquitetônico que será apresentado, uma piscina de 80 metros quadrados, sauna seca, sauna a vapor, Scott Bar, vai ter um palquinho para um show de chorinho, para um DJ. Todo mundo da nossa equipe é muito criativa, então a gente todo dia está lançando um drink novo, alguma coisa nova, não pelas redes sociais, que é Motel Green Park. Todas elas você acompanha essa atualização diária através do site motelgreenpark.com.br.